Jesus na nossa vida interfere em qualquer circunstância da vida. Pode não estar nas enciclopédias dos homens, mas tem um lugar que se tu procurar, tu vai achar. Procura aqui que você acha. Procura aqui que você vai achar. Quando a glória vai na frente, ei, cadeia quebra, cadeado arrebenta, demônio sai, porque não é você, mas é o Deus que opera em você. Paz de Cristo, gente, tudo bem? Eu sou o Júnior. E eu sou a Júlia. E nós somos do Connect, Juventude da ADVEC. Nós temos alguns convites para fazer para você. Todos os sábados nós nos reunimos aqui na rua Montevidéu 900 às 19 horas. Isso, e ao terceiro sábado de cada mês nós temos o Strong, que é o culto da nossa juventude junto com os nossos adolescentes. E ainda nós temos o E-Groups, que é a nossa EBD especial. Nós temos alguns times para você fazer parte também. Como dança, teatro, isso. Mídia... Nos siga nas nossas redes sociais para ficar por dentro disso tudo. @ConnectADVEC. E ainda esteja por dentro do nosso site oficial, isso, que é advec.org, para você ficar ciente de tudo que acontece na nossa igreja. Vem viver o sobrenatural de Deus para a sua vida junto conosco. Vem! Vem. A paz de Cristo para todos, eu sou o pastor Danilo Albrilli. E eu sou Mônica Albrilli. Lideramos o Departamento de Família da ADVEC. E nós temos um convite para você. Venha fazer parte das atividades do nosso departamento, que são importantíssimas para a edificação de nossas famílias. Nós temos o culto da família, é uma palavra direcionada para você pai, para você mãe, para você filho, avô, avó. Nós temos também a escola de pais, também com uma palavra direcionada a você papai, a você mamãe. E temos também o encontro dos casais vitoriosos, palavra direcionada para casais, para edificação da sua casa. Além disso, durante o ano nós temos cursos importantíssimos para a edificação da família, que é o curso de casais vitoriosos, que é realizado aqui todos os anos aqui na nossa igreja, além do curso de noivo para você que está se preparando para casar. E ao final do ano, encerramos o ano com um casamento coletivo para todos aqueles que querem ter a oportunidade de casar no religioso. Será uma bênção para sua família. Para mais informações, nos siga nas nossas redes sociais, Facebook e no Instagram, @família_ADVEC. Venha ter uma família vitoriosa. Faça parte de nossas atividades. Deus abençoe. Vem estar conosco.
Fala galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Samuel, faço parte do Interligados. E eu sou a Anne, faço parte dos Interligados também. E hoje nós estamos aqui para apresentar algumas programações do nosso departamento para vocês. Começando com a nossa segunda diferente, que é o culto de adolescentes aqui da DIVEC, às 19 horas no tempo auxiliar. E seguindo a nossa programação, toda sexta-feira nós temos a nossa reunião de galeras lá no Templo Auxiliar, às 7 horas. Você quer fazer parte de alguma galera, nós temos a banda, temos o teatro, temos a mídia. Então você que quer fazer parte, só cola com a gente toda sexta-feira. E todo terceiro sábado do mês nós temos o nosso Stronger, que é o nosso culto do Interligados com o Connect. Você quer fazer parte, é só chegar aqui no Templo Sede, às 7 horas da noite. E não menos importante, nós temos no domingo, às 9h30 da manhã, a EBD, com classe especial para todos os adolescentes. E para você ficar por dentro de mais informações, é só você entrar lá no nosso Instagram, @interligados_adevec. Venha fazer parte da nossa galera. Tchau. Valeu. Tchau. Jesus na nossa vida interfere em qualquer circunstância da vida. Pode não estar nas enciclopédias dos homens, mas tem um lugar que se tu procurar, tu vai achar. Procura aqui que você acha. Procura aqui que você vai achar. Quando a glória vai na frente, ei, cadeia quebra, cadeado arrebenta, demônio sai, porque não é você, mas é o Deus que opera em você. Paz de Cristo, gente, tudo bem? Eu sou o Júnior. E eu sou a Júlia. E nós somos do Connect, Juventude da ADEVEC. Nós temos alguns convites para fazer para você. Todos os sábados nós nos reunimos aqui na rua Montevidéu 900, às 19 horas. Isso, e ao terceiro sábado de cada mês nós temos o Strong, que é o culto da nossa juventude junto com os nossos adolescentes. E ainda nós temos o E-Groups, que é a nossa EBD especial. Nós temos alguns times para você fazer parte também. Como dança, teatro, isso. Mídia... Nos siga nas nossas redes sociais para ficar por dentro disso tudo. @ConnectADEVEC. E ainda esteja por dentro do nosso site oficial, fiadevec.org, para você ficar ciente de tudo o que acontece na nossa igreja. Vem viver o sobrenatural de Deus para a sua vida junto conosco. Vem! Vem.
A paz de Cristo para todos. Eu sou o pastor Danilo Albrilli. E eu sou Mônica Albrilli. Lideramos o Departamento de Família da DEVEC. E nós temos um convite para você. Venha fazer parte das atividades do nosso departamento, que são importantíssimas para a edificação de nossas famílias. Nós temos o culto da família. É uma palavra direcionada para você pai, para você mãe, para você filho, avô, avó. Nós temos também a escola de pais, também com uma palavra direcionada a você papai, a você mamãe. E temos também o encontro dos casais vitoriosos, palavra direcionada para casais, para edificação da sua casa. Além disso, durante o ano nós temos cursos importantíssimos para a edificação da família, que é o curso de casais vitoriosos, que é realizado aqui todos os anos aqui na nossa igreja, além do curso de noivo para você que está se preparando para casar. E ao final do ano encerramos o ano com um casamento coletivo para todos aqueles que querem ter a oportunidade de casar no religioso. Será uma bênção para sua família. Para mais informações, nos siga nas nossas redes sociais, Facebook e no Instagram, @família_adevec. Venha ter uma família vitoriosa, faça parte de nossas atividades. Deus abençoe. Vem estar conosco. Fala galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Samuel, faço parte do Interligados. E eu sou a Anne, faço parte dos Interligados também. E hoje nós estamos aqui para apresentar algumas programações do nosso departamento para vocês. Começando com a nossa segunda diferente, que é o culto de adolescentes aqui da DIVEC, às 19 horas no tempo auxiliar. E seguindo a nossa programação, toda sexta-feira nós temos a nossa reunião de galeras lá no Templo Auxiliar, às 7 horas. Você quer fazer parte de alguma galera, nós temos a banda, temos o teatro, temos a mídia. Então você que quer fazer parte, só cola com a gente toda sexta-feira. E todo terceiro sábado do mês nós temos o nosso Stronger, que é o nosso culto do Interligados com o Connect. Você quer fazer parte, é só chegar aqui no Templo Sede, às 7 horas da noite. E não menos importante, nós temos no domingo, às 9h30 da manhã, a EBD, com classe especial para todos os adolescentes. E para você ficar por dentro de mais informações, é só você entrar lá no nosso Instagram, @interligados_adevec. Venha fazer parte da nossa galera. Tchau. Valeu. Tchau. Jesus na nossa vida interfere em qualquer circunstância da vida. Pode não estar nas enciclopédias dos homens, mas tem um lugar que se tu procurar, tu vai achar. Procura aqui que você acha. Procura aqui que você vai achar. Quando a glória vai na frente, ei, cadeia quebra, cadeado arrebenta, demônio sai, porque não é você, mas é o Deus que opera em você. Amém? Deus abençoe a tua vida nesse lugar, em nome de Jesus, se coloque de pé, vamos orar, vamos falar com Deus, pedir a sua bênção sobre nós, que Deus abençoe a tua casa, a tua vida, teus negócios, que as janelas do céu se abram sobre a tua vida, em nome de Jesus, feche os teus olhos, vamos falar com Deus.
Senhor, invocamos o teu nome nesta noite, porque nós dependemos de ti. Ó Deus, nós nos reunimos aqui no teu nome para te adorar, para te exaltar. Então manifesta a tua presença, fala conosco por intermédio da tua palavra. Ó Senhor, derrama o teu Espírito aqui em cada coração, para que no final desse culto vidas confessem a Jesus como seu Senhor, como seu Salvador. Que o culto desta noite seja algo marcante para cada um daqueles que entrarem por estas portas. Recebe o culto do teu povo, fala conosco, abençoa os pedidos de oração que estão nesta taça. Ó Deus, nós profetizamos vitória sobre o teu povo, milagres, portas abertas. Abençoa a tua igreja nesta noite, em o nome de Jesus. E o povo de Deus diga amém. Meu amigo, se você crê, dê um aplauso ao Senhor aí. Se você crê na tua vitória, se você crê que Deus está aqui, isso, vamos adorar o nome do Senhor nesta noite. Aleluia. Deus está neste lugar, amém? Amém. A presença de Deus é real aqui hoje. Você está no lugar certo, meu irmão. Aproveite esse momento para entregar a Ele o seu louvor, a sua adoração. Eis-me aqui, Senhor, busco.
Deus toda honra, toda glória, todo louvor, toda adoração seja dada ao nome de Jesus. Aquele que venceu a morte está presente hoje nesse lugar. Tem palavras de adoração para Ele hoje? Diga a Ele o quanto Ele é grande, o quanto Ele é lindo. Ele é Deus, Ele reina soberano sobre tudo. Nós te adoramos, Senhor. Recebe a adoração do teu povo nessa noite. Não há outro Deus além de ti, tu és o único Deus, poderoso, verdadeiro. Aleluia. Cante. Não há outro como tu. Só
Aleluia. Erga a tua mão, abra a tua boca e adore a Ele, porque Ele é o Senhor da igreja. A Ele glória para todos sempre. Ele é o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Ele é o Cristo ungido de Deus Pai. Ele é digno de receber a honra, a glória e o louvor. O seu nome é sobre todo nome. Aleluias. Dê um lindo aplauso ao Senhor aí, meu amado. Glórias a Jesus. Deus abençoe a tua vida. Pode se assentar. Que bom que você está na casa de Deus. De maneira alguma, Deus nos despedirá de mãos vazias. Deus nos abençoará esta noite, em nome de Jesus. Você crê nisso? Você está no culto da vitória. Um culto profético, né? Profético, nós declaramos vitória sobre a tua vida nesta noite, para a glória de Deus. Como é que funciona o culto da vitória? O culto da vitória é um culto de campanha que nós realizamos na nossa igreja para orarmos por várias áreas na vida das pessoas que fazem campanha conosco, por várias áreas de milagres, né? Para que Deus possa abençoar a tua vida. Esse culto já existe há mais de 23 anos, e toda semana, por bondade e graça do nosso Deus, nós temos contado aqui testemunhos, e nós cremos que o teu será o próximo. Você crê nisso? Assim seja, em nome de Jesus. Bem, você que participa conosco, ou quer participar conosco da campanha do culto da vitória, a campanha acontece da seguinte maneira: são 7 semanas consecutivas e ininterruptas. Você é bem-vindo a participar conosco. A campanha não é uma campanha exclusiva dos membros da nossa igreja, muito pelo contrário. Seja você membro da nossa igreja ou membro de uma outra igreja evangélica, ou de repente nem seja evangélico, você é bem-vindo, desde que você acredite na oração que fazemos aqui e no Deus a quem clamamos aqui, você é bem-vindo. Por ser uma campanha consecutiva, se você participa, decide participar conosco, essa semana, hoje, o culto de hoje, pode ser contado como o primeiro dia da sua campanha. Semana que vem, a sua segunda campanha, e assim sucessivamente, até você concluir as 7 semanas, tá bom? Toda vez que você estiver conosco, você vai ser ministrado aqui pela palavra, você vai receber uma oração também pela sua vida, pelo fato de você estar realizando a sua campanha. Nós pedimos a você 2 coisas. Quando você estiver conosco na campanha, por alguma eventualidade você pode falhar na sua campanha e faltar. Nós pedimos a você que da próxima vez em que você estiver conosco, você dê início a uma nova campanha de 7 semanas, porque o voto da campanha é de 7 semanas. E uma outra coisa que nós pedimos é, quando você for abençoado, quando Deus responder a tua campanha e fizer o milagre que você espera, abrir a porta que você pede ao Senhor, que você testemunhe, testifique, nos faça saber. Nós temos aqui voluntários, obreiros que vão estar colhendo o teu testemunho de uma forma sintética. Você vai estar colocando aqui nesse papel o seu nome, a campanha que você está fazendo, quantas campanhas, e você vai colocar o teu testemunho para a gente poder ler aqui e celebrar a Deus juntamente com você pela sua vitória, tá bom? Você pode fazer a campanha do culto da vitória por você, por um amigo, por um parente. Você pode fazer por uma causa sua, pessoal. Você pode fazer por uma questão espiritual, financeira. Isso é você quem vai colocar para Deus o objetivo da sua campanha. Antes de orar por você que está realizando a campanha, eu vou ler aqui alguns testemunhos. Por exemplo, o irmão Simar, depois de várias campanhas, ele diz: o meu filho retornou à casa do Senhor, a Deus seja a glória. A irmã Maria do Socorro, também depois de várias campanhas, um testemunho de cura divina. Uma amiga, depois de 2 meses em coma, para a glória de Deus, o Senhor está
recuperando a vida dela, glória a Jesus. Também a irmã Thaís Amorim, na quinta semana da primeira campanha, depois de deslocamento da placenta e risco de perda do bebê, após o exame não consta mais nada. Graças a Deus por esse laudo médico. O Senhor continue te abençoando. O irmão Júnior, na primeira campanha, na quarta semana, restauração do seu casamento. O Senhor está abençoando aí, meu irmão, as famílias. Também a irmã Jurema, na primeira campanha, na quinta semana, perdi o medo de dirigir. Hoje em dia pode se considerar um milagre isso daqui. É, meu irmão, você está rindo que não é contigo. A irmã Ramira, na primeira campanha, na sexta semana, passou em um concurso público. Depois de 2 anos, estava aguardando e a convocação aconteceu. Ela foi convocada. Parabéns. Irmão Leandro também, depois de várias campanhas, comprou um automóvel e uma porta de emprego na empresa de ramo de... Aliás, uma porta de emprego foi aberta para ele. Deus te abençoe também. Irmão Mateus, na primeira campanha, na sétima semana, promoção do seu trabalho. Denise, é isso, Matos, na terceira campanha, na quarta semana, reajuste o seu salário. Parabéns, Deus continue te abençoando, te prosperando. A irmã Maria Bernadette, na primeira campanha, na quinta semana, também porta de emprego para a sua sobrinha. A irmã Michele, na primeira campanha, terceira semana, porta de emprego também. E a irmã Ana, na terceira semana da primeira campanha, seu esposo conseguiu 2 portas de emprego e está construindo sua casa. Glória a Deus! Cadê os irmãos que foram citados aqui? Fiquem de pé, onde vocês estão, lá em cima, aqui embaixo. Vamos aplaudir o Senhor pela vitória deles? Foi o Senhor quem fez isso, e é maravilhoso aos nossos olhos. Deus abençoe a tua vida. Agora você que está fazendo a sua campanha da segunda semana à sétima, fique de pé para que a gente possa orar e abençoar a tua vida, em nome de Jesus. Pastor, terminei semana passada a minha campanha, quero dar início a uma nova campanha. Fique de pé, você que terminou semana passada. Pastor, sou visitante, nunca fiz, estou vindo à igreja, eu posso fazer? Pode. Você é bem-vindo, você quer fazer? Fique de pé, você que quer fazer hoje, no ato de fé, a sua campanha, e nós vamos orar. Você que está sentado, se você puder levantar a sua mão no ato de fé, para nós profetizarmos sobre quem está fazendo a campanha Vitória. Vamos orar. Pai, nós concordamos com a vitória do teu povo, no nome de Jesus. A tua palavra diz, determinando tu algum negócio, seja firme, porque a luz brilhará em teus caminhos. Nós declaramos, Senhor, que o milagre acontecerá, seja qual for a área, na área espiritual, na saúde, familiar, nós profetizamos a vitória, para que o teu nome seja glorificado. Em o nome de Jesus, a ti oramos, e o povo de Deus se crê, diga amém. Dê um aplauso ao Senhor aí, meu amado. Sente aí certo da tua vitória, em nome de Jesus. Nós estamos hoje com o nosso irmão cantor, Matheus França. Vem para cá adorar o nome do Senhor. Ele vai estar louvando o nome do Senhor. Você quer aplaudir o Senhor pela vida dele? Glória a Deus. A paz de Cristo, amém? Tem alguém feliz aqui nessa noite? Glória a Deus, que alegria estar aqui. Antes de ministrar, eu quero externar a minha gratidão primeiramente a Deus e louvar a Deus pela vida dos meus pastores, pastor Silas Malafaia, pastor Elisete Malafaia, pastor Odilton, pastor Jean, pastor. É uma honra estar aqui na minha casa, na minha igreja, nesse lugar onde eu tenho crescido, onde Deus tem abençoado a minha vida, a minha casa, a minha família. Minha mãe está aqui, essa banda, os meus irmãos em Cristo. E é uma honra poder estar aqui nessa noite, e a presença de Deus está presente aqui nesse lugar. Quantos já sentiram a presença de Deus aqui? Tem profeta de Deus aqui nessa noite?
Você é profeta de Deus hoje aqui, então vira para dois ou três e diga assim: meu irmão. Não, tá fraco, diga com fé, diga: meu irmão, Deus tem vitória para você aqui. Deus tem vitória para a sua família, para a sua casa. Então erga suas mãos aos céus e dê um brado de vitória ao Senhor, porque o Mestre já está na casa. E se existe uma ferramenta que é poderosa, é a sua adoração. Então entregue todo o seu melhor a Ele nessa noite. Aleluia. Essa primeira canção que eu vou cantar, eu lancei ela recentemente pela minha gravadora Central Gospel Music. Se chama Cristo. E ela diz que Cristo, Ele é mais alto que os montes, mais forte que a morte. Em teu nome todos irão se prostrar. Quantos creem nisso? Quantos creem? Então erga suas mãos e adore a esse Deus. Aleluia. Em seu nome, escute isso, a salvação, esperança e redenção, nem a morte pode o conter. Pela cruz o véu rasgou, nosso rei ressuscitou, tua glória todos hão de ver. Esse refrão é bem fácil, vou ensinar para vocês. Ele diz assim, ó: em Cristo, mais alto que um monte, mais forte que a morte, em teu nome todos irão se prostrar. Mais alto que um monte, mais forte que a morte, em teu nome todos irão se prostrar. Ei. Pela tua glória, todos hão de ver, todos hão de ver, eu creio sim. Cristo, mais alto que um monte, mais forte que a morte, em teu nome alto que um
você pode levantar as suas mãos aos céus e glorificar a esse Deus que está presente aqui nesse lugar. Ele está acima de tudo. Não existe nada que o nosso Deus não possa fazer. Oh, Ele está acima de tudo. Escute isso. As nações andarão em sua luz, eu creio. E as portas, diga, vai, jamais se fecharão. A cidade é de ouro. Jaspe ao seu muro. Será que você pode ficar de pé onde você está? Erga suas mãos aos céus e diga mais uma vez: as nações, diga, vai, as nações, diga, e as portas jamais, e as portas que? Você adora, o Espírito Santo se move sobre a sua vida aqui nesse lugar. Eu não sei como você entrou aqui nessa noite, mas eu sei que existe uma atmosfera sobrenatural de adoração aqui nesse lugar. Oh, coloque diante de Deus as suas impossibilidades, porque Ele é o Deus dos impossíveis. Ele é o Deus das causas impossíveis. Ele pode todas as coisas. Levantamos um altar de adoração ao teu santo nome, Pai. Abre mão da sua glória. Caminhou em meio à multidão. Seu nome é. Eu sei que vocês sabem essa. Cante comigo, diga. Seu nome. Fez nas trevas renascer a luz. Coloca a mão no teu peito e diga assim, ó. És o amor maior que te conduz. Seu nome é maravilhoso. Seu nome é maravilhoso.
fez forte. Aquele que me fez viver. É por isso que eu e você, nós estamos aqui nessa noite. Aquele que te livrou das trevas para a sua glória. Erga suas mãos. Diga com toda a força que aí você vai. O seu nome é. Resplandecente estrela da manhã, o seu nome é maravilhoso. Ele está aqui, poderoso Deus, isso é o que ele fez por nós. Abre o mão da sua glória. Um caminhão em meio à multidão. Seu nome é maravilhoso, conselheiro dos fortes tu és. Seu nome é maravilhoso, fez nas trevas renascer a luz. És o amor maior que me conduz. Será que você pode dizer? Seu nome é. Nome sobre todo nome é o teu. Seu nome é maravilhoso. Erga sua voz a esse Deus e diga: aquele que me fez forte, aquele que te fez. Oh, eu sinto a presença de Deus aqui nesse lugar. Aquele que te livrou. É por isso que você entrou aqui nessa noite, para a sua glória, para a sua glória. Aquele que te fez forte, ele me fez. Aquele que me fez viver, tu és. Aquele que te seu nome é maravilhoso, um conselheiro, resplandecente estrela da manhã. O seu nome é maravilhoso, conselheiro, poderoso, poderoso. Seu nome, o seu nome, diga, vá. Diga quem ele é. Resplandecente estrela da manhã, o seu nome é Mara, conselheiro. Levante as suas mãos aos céus e declare assim comigo. Diga: a morte vence. Proclamamos a tua grandeza aqui nesse lugar. Quantos creem que o nosso Deus, ele é invencível, que ele está vivo? Diga: és invencível. No outro, não há nada que se compare a ele. Ele está acima de tudo, de tudo, de tudo. Tu és. A morte venceste.
Deus tem vitória para você aqui nessa noite. Deus tem resposta para você aqui nessa noite. Para terminar, diga assim. Aleluia! Quantos creem que Jesus está vivo? Dê o melhor glória a Deus que você pode, mistura com um aplauso aí, exalte o nome do Senhor. Ele está vivo, está entre nós, a Ele a glória, a honra e todo louvor. Pode se assentar. Deus abençoe o Matheus França, que o Senhor te faça crescer cada vez mais e te prospere nesse ministério abençoado que Deus tem te dado. Meus irmãos, nós temos aqui algumas ofertas de gratidão, que é um costume da nossa igreja. Sempre que nós recebemos vitórias, bênçãos, temos alguma data especial de celebração, sempre trazemos uma oferta de agradecimento ao Senhor por aquilo que Ele tem feito. Então, tem aqui o Charles Amorim, gratidão pelo que Deus tem feito na sua vida. Aqui também o Marcelo Palotti, agradecendo a Deus por resolver um processo na justiça e por uma reforma na sua casa. Também aqui o Diego Mendes, após algumas semanas de campanha, ele ganhou também uma causa na justiça. A Milânia Murim, pela compra do apartamento, mesmo tendo ficado desempregada, Deus abençoou, abriu a porta e ela, teve essa vitória aí do apartamento, graças a Deus por isso, a compra do apartamento. O Dinei Matos, aumento de salário, isso é coisa boa, irmão, aumento de salário é muito bom. Aqui, a Maria do Socorro, após 2 meses em coma, já começou a se movimentar, graças a Deus por isso. Queria que esses irmãos, todos aqui que nós citamos o nome, ficassem de pé para a gente poder agradecer a Deus, aplaudindo ao Senhor pela sua vitória, pelo seu testemunho, pela porta que Deus abriu. Glória a Deus, graças a Deus. Foi o Senhor quem fez isso, e tudo que Deus faz é muito bom, é maravilhoso. Então, você que está chegando agora na igreja, que é novo, isso é um hábito que a gente tem, é um bom costume de ser grato, de agradecer a Deus por aquilo que Ele tem feito na nossa vida. E eu quero trazer para você, nós vamos ofertar, vamos dizimar, vamos servir a Deus com as nossas finanças, é um momento do nosso culto que nós reservamos para isso, e eu quero trazer para você uma palavra que está no Salmo de número 20, o verso de número...
verso de número 3. Diz assim, Salmo 20, verso de número 3. Lembre-se, né, de todas as tuas ofertas e aceite tua oferta queimada. Lembre-se de todas as tuas ofertas e aceite tua oferta queimada. Isso aqui é um salmo de Davi, né, que ele expressa nesse salmo o sentimento dele, né? Qual o desejo que está no coração dele? O desejo que está no coração é que Deus te ouça no dia da angústia. O desejo do coração dele é que o Deus de Jacó te responda, né? O desejo dele é que ele envie socorro do seu santuário para o seu servo, né? Que o Senhor envie resposta. Quantos aqui querem que o Senhor te ouça no dia da angústia? Diga amém. Amém. Que o Deus de Jacó te defenda? Diga amém. Que o Senhor te envie socorro desde o seu santuário, diga amém. E que o Senhor te fortaleça, diga amém. E quantos aqui querem que o Senhor se lembre das tuas ofertas, diga amém. A palavra, o seu desejo do coração dele, ele expressa desejo, que Deus ouça a oração, que o Senhor dê livramento, que o Senhor ouça na hora da angústia, mas que o Senhor também se lembre das ofertas, que a oferta do adorador seja um memorial diante de Deus. Isso é muito sério, é muito importante. Ele está dizendo que o desejo do coração dele é que as ofertas entregues por um adorador fiquem diante de Deus como um memorial, e que Deus, no momento certo, ele se lembre daquela oferta e diga assim: esse meu filho, essa minha filha, ele tem um memorial diante de mim, ele tem ofertado, ele tem semeado, ele tem abençoado, ele tem investido no meu reino, ele tem me adorado, ele tem sacrificado. E a gente vai conhecer na Bíblia muitas vezes que Deus responde a situações por causa de uma oferta. A oferta resolve muita coisa na vida de um adorador, né? E aí, vou te mostrar para você qual a importância de você construir esse memorial de adoração diante de Deus com uma oferta, sabe? A Bíblia vai dizer, por exemplo, em Atos capítulo 10, versículo 31, pastor Moisés, quando Deus envia, né, o primeiro missionário entre os gentios, que vai ser Pedro, e Deus manda Pedro ir na casa de um homem chamado Cornélio. E a referência do texto vai dizer que ele era um homem que ofertava, que semeava na vida das pessoas, ele era generoso no dar, ele sabia lidar com essa situação de dar. E aí, quando chega no versículo 31, Pedro vai dizer para ele o seguinte: ô Cornélio, as suas orações estão diante de Deus. A gente se preocupa muito, a gente entende muito dessa coisa da nossa oração estar diante de Deus. Todos nós sabemos que a nossa oração está diante de Deus, mas nem todos sabem que as nossas ofertas também estão diante de Deus. E Deus lembrou isso para Cornélio através de Pedro: ô Cornélio, as suas orações estão diante de Deus, mas Deus viu também as tuas ofertas. Fala para o teu vizinho aí, diga: Deus está vendo as tuas ofertas. Deus está vendo o que você tem semeado, o que você tem investido no reino de Deus, aquilo que você tem semeado na vida de outras pessoas, aquilo que você tem sacrificado, aquilo que você tem feito com amor, com generosidade. Então, Deus enviou um homem de Deus na casa de Cornélio. E isso é tão importante, né, que Deus faz essa relação. A oferta dele é tão espiritual quanto a oração, porque está no mesmo texto, que Deus lembrou tanto da oração quanto da oferta, que tem o mesmo valor de espiritualidade, a oferta e a oração. A gente dá o valor à oração, mas não dá valor à oferta, né? Tem gente que ora muito, vai no monte, ele faz campanha, ele jejua, ele ora uma hora, ele ora duas horas de joelho, mas o coração dele é fechado para a oferta, porque ele acha que ofertar não é espiritual. Espiritual é só orar. Não, orar é espiritual e ofertar também é espiritual. Aí quando você vai para Hebreus, o capítulo de número 11, versículo de número 4, a Bíblia fala que pela fé
né, verso 3 vai dizer que pela fé ele, o Abel ofereceu uma oferta a Deus melhor, e diz que essa oferta ficou como um memorial diante de Deus, e o texto vai dizer, e ela ainda fala até hoje. Veja que coisa forte, né? A oferta do primeiro adorador, primeiro camarada que vai apresentar uma oferta diante de Deus, Abel, diz a Bíblia que essa oferta agradou tanto a Deus, que ela ficou como um memorial diante de Deus, ficou como uma referência, como um testemunho diante de Deus. Deus não se esqueceu da oferta de Abel. Então eu vim aqui hoje dizer para você, que é um ofertante, que é um adorador, que é um semeador, você tem aprendido nesse altar que a oferta é uma semente, e que toda semente tem um tempo de maturação, né? E que a oferta, que a semente, ela nunca volta para a sua vida, né? Do mesmo jeito que ela saiu, a oferta sempre gera, a semente sempre gera uma multiplicação, os frutos sempre são multiplicados, mas talvez você nesse tempo não esteja vendo os frutos daquilo que você tem semeado. Eu vim dizer para você que as suas sementes, as suas ofertas estão como um memorial diante de Deus. E no tempo certo, assim como se manifestou na vida de Cornélio, a sua colheita vai se manifestar. Deus vai manifestar algo na sua vida por causa das ofertas que você tem colocado diante de Deus. Quantos recebem essa palavra? Digam amém. Então nessa noite nós vamos exercer esse ato de tanto valor espiritual que é a nossa oferta. Nós vamos ofertar, vamos semear diante de Deus, vamos dizimar, você que vai dizimar hoje, tá? Nós vamos distribuir os envelopes agora, você vai receber o envelope, vamos distribuir para todos, tá bom? A oferta é um ato voluntário, o dízimo é um ato de obediência a Deus e a sua palavra. Enquanto nós estivermos ofertando, vai aparecer aqui na tela algumas obras que estão sendo realizadas. Acredito que ainda... algumas dessas obras já foram inauguradas, você vai ver obras aqui, mas algumas já foram inauguradas, como Três Lagoas, Taubaté. Nós temos ainda outras obras, talvez uma dezena de obras para inaugurar esse ano. Temos muitas obras para inaugurar, muitas igrejas, muitas portas para serem abertas esse ano ainda. Então você vai ver essas imagens aqui, daquilo que está sendo feito com a sua semente, com aquilo que você tem dizimado e ofertado no reino de Deus. Você vai ter oportunidade de usar cartão de crédito ou débito, se você precisar, só pedir a máquina ao obreiro. Você que está na internet, está nas redes sociais, tem aí na tela os números das contas, código Pix, para você ofertar, dizimar, fazer a sua transferência. E que o Senhor te abençoe e multiplique, e que se manifeste sobre a sua vida uma colheita extraordinária, sobrenatural e poderosa, no nome poderoso de Jesus. Quem crê, diga amém. Por favor, os obreiros.
Levante a sua semente, vamos apresentar ao Senhor. Pai, aqui está a nossa oferta. Nós estamos materializando o nosso ato de fé através dessa semente que estamos plantando no teu reino. Eu oro agora, Senhor, agradecido pela generosidade do teu povo, dos ofertantes liberais, dizimistas fiéis, que o Senhor possa abençoar, multiplicar, prosperar e trazer uma colheita extraordinária na vida do teu povo. Assim, ó Deus, recebe o nosso louvor no nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Podem recolher os envelopes, por favor, os nossos obreiros. Se você vai dizimar, você pode se levantar do seu lugar agora e se dirigir, então, aí aos gasofilácios. Nós temos aqui na frente, aí nos corredores centrais, na parte de trás também, nas galerias. Que o Senhor te recompense por esse ato de generosidade. Graças a Deus por isso. Muito bem, irmãos. Deixa eu aproveitar para a gente ganhar tempo aqui, trazer logo alguns anúncios. Bota aí na tela, aí, quinta-feira que vem, nós vamos ter aqui o nosso culto da vitória, quinta-feira. Vai estar aqui pastor Elcio de Assis, que é aqui da casa. Pastor Vaguinho também vai estar louvando a Deus também da casa. Então, vai ser uma bênção, uma noite especial, onde você vai estar podendo trazer alguém para adorar a Deus conosco na próxima quinta-feira. Nesse domingo nós teremos a Santa Ceia do Senhor, nesse domingo, às 9:30 da manhã, para todas as nossas filiais que aqui do entorno tomam ceia aqui, e as filiais de fora que participam da transmissão. E para a igreja sede, 18:30, nosso culto também de Santa Ceia, para quem é aqui da igreja sede. Também eu lembro aos nossos jovens, tem jovem aqui hoje? Será que tem pelo menos uns 12? Tem uns 14, pelo barulho aqui. Então, sábado tem o Connect, programação da nossa juventude, sábado, 19 horas, tá bom? Nós vamos ter a Vigília da Resposta. Vigília da Resposta, bota aí na tela, Vigília da Resposta. Pastor Silas Malafaia, Eliel Lima, Eduardo Gonçalves, Samuel Messias, Théo Rubia e Marco Aurélio. Dia 10 de junho, sexta-feira, 10 de junho, às 23 horas, 11 da noite, Vigília da Resposta. Também nosso departamento socioambiental está realizando campanha de agasalhos e cobertores para atendermos as pessoas que têm necessidades nesse tempo aí de frio, inverno. Todo ano a gente faz essa campanha. É uma prática nossa que sempre a gente procura atender a quem precisa. Então, de 5 a 12 de junho, agora nos próximos dias, a partir do final de semana agora, durante toda essa semana que vem, nós vamos estar arrecadando agasalhos e cobertores. Você pode trazer, até inclusive durante o dia, pode deixar aqui na igreja, você trazendo à noite também, pode entregar aqui aos obreiros, aí na entrada. Tá bom? Departamento Socioambiental fazendo aqui então essa campanha de doação de agasalhos e cobertores. Nós vamos realizar também uma conferência especial chamada Alicerçados na Palavra. É um trabalho voltado para a área de ensino, com um tema voltado para a defesa da fé, que na teologia a gente chama de apologética, né? Nós vamos então está aqui com o pastor Ronald Gustavo, Tassos Licurgo e André Galvão. Três homens de Deus da área do ensino. O pastor André Galvão é da nossa igreja lá de Natal. O pastor Tassos Licurgo, acho que, se não me engano, está em Brasília, não é do nosso ministério. E o Ronald Gustavo, quem esteve aqui na terça-feira, pôde ouvi-lo pregar aqui, é nosso aqui da casa. Então, essa programação será de 17 a 19 de junho, 17, 18 e 19 de junho, às 19 horas aqui na igreja, uma programação toda especial. Perdão, aqui não tem o horário aqui, eu estou falando bobagem porque não tem horário aqui no banner, aqui. Não sei se no banner da tela tem, mas aqui não tem, tá? Então, 17 a 19 de junho. Geralmente, deixa eu dizer aqui, geralmente na sexta-feira é à noite, a partir de 19 horas,
sábado é o dia todo e domingo pela manhã, certo, professor Gilson? Então fui na intuição, na revelação não profética. Então essa programação é muito especial. Inclusive, ainda falando sobre essa programação, irmãos, nós temos, toda vez que tem essa conferência, tem um evento chamado, dentro dessa programação do Alicerçados, tem o Café Literário, que é um café da manhã com um mestre das escrituras, um professor que ministra. Então nós vamos estar recebendo aqui o pastor Tarsus Licurgo, e ele vai estar falando sobre Deus, universo e origem da vida, um tema complexo e de muita importância. Então, ele é um camarada que tem uma formação. Eu estava vendo aqui o currículo dele aqui, irmão, não dá nem para falar. Parece até um Salmo 119 o currículo do camarada. Pelo amor de Deus. Vai ser na casa de festa Festimel. Na Festimel, aqui na rua Conde de Agrolongo. Vai ser no sábado, dia 18, às 8h30 da manhã. E tem um ingresso. Tá, esse evento ele é pago porque é um café da manhã, tá? É feito numa casa de eventos, então esse evento é ingressado. Eu não tenho aqui o valor do ingresso. Quanto é o valor, Gilson? Quanto? R$ 75,00 o valor do ingresso, tá? Para você participar desse café, e você pode adquirir na saída lá, né? Tem um pessoal que está vendendo os ingressos do Alicerçados na Palavra, tá bom? Nosso batismo... Nós vamos ter o batismo dia 26 de junho, último domingo desse mês. Se você ainda não se inscreveu para o batismo, você pode direcionar o seu telefone para esse QR Code, ou entrar no site da igreja, tá, devec.org, ou passar na secretaria da igreja, ou passar no DINC, ou pegar uma fichinha com o obreiro e fazer, então, aí a sua inscrição para o batismo. Leitura bíblica desse mês, segundo livro de Crônicas, quer dizer, do mês que passou, de repente você está aí com... Um atraso aí que é atualizar, tem até domingo para você fazer isso, mas o texto é 2 Crônicas 20, parte B. Vamos dizer todos juntos? Crede no Senhor vosso Deus e estareis seguros, crede nos vossos profetas e prosperareis. Posso ouvir um amém? Amém. Graças a Deus. Então vamos ouvir agora, a palavra de Deus está conosco nesta noite. Pastor Moisés Leopoldino, um amigo querido, um homem de Deus, sempre que pode estar aqui com a gente. E eu vou pedir que ele venha aqui e assuma a tribuna. Eu queria que você recebesse com um aplauso. Glória a Deus. Meus queridos irmãos, a paz de Cristo. Deus abençoe você e sua casa com todas as sortes de bênçãos. Marcos, Evangelho de Jesus Cristo, que escreveu Marcos, capítulo de número 5. Quantos irmãos encontram? Minha gratidão a Deus por estar aqui mais uma vez na DEVEC Penha. Deixar os meus agradecimentos ao pastor Silas, sua família, pastor Odilton, toda a família DEVEC aqui reunida, todos vocês que vieram ouvir a palavra de Deus, cultuar ao Senhor. Trago um abraço para vocês lá das Minas Gerais. E o tecladista já está ali. Eu estava prometendo queijo, agora eu estou prometendo doce. Quando eu vier de Minas, eu trago um docinho para você. Marcos, capítulo de número 5. Nós vamos ler alguns versículos. Vamos começar pelo versículo de número 35. Enquanto Jesus ainda falava, chegaram alguns da casa do chefe da sinagoga, dizendo: a sua filha morreu, por que ainda incomoda o mestre? Mas Jesus, sem levar em conta tais palavras, disse ao chefe da sinagoga: não temas, apenas creia, e ela será salva. Jesus não permitiu que ninguém o acompanhasse, a não ser Pedro, Tiago e João. Chegando à casa do chefe da sinagoga, Jesus viu o alvoroço e os que choravam e pranteavam muito. Ao entrar na casa, disse: por que vocês estão alvoroçados e chorando? A criança não está morta, mas dorme. E riam-se dele, mas, mandando que
todos saísse, levou consigo o pai da menina, o pai e a mãe da criança, e os que vieram com ele, e entrou onde a criança estava, e tomando a criança pela mão, disse: Talita cumi, ou Talita cumi, que quer dizer: menina, a ti te digo, levanta-te. Imediatamente a menina se levantou, ela tinha cerca de 12 anos. Então todos ficaram muito admirados, mas Jesus ordenou-lhes expressamente que ninguém o soubesse, e mandou que dessem de comer para a menina. Amém. Quantos desejam ouvir a palavra de Deus? Eu queria hoje falar, irmão, sobre um milagre na casa de Jairo. Eu creio que Deus tem um milagre também para fazer na sua casa. Quantos precisam de um milagre em casa? O texto que nós lemos fala de uma família que passou por um problema. Uma criança de 12 anos adoeceu, estava morrendo. E o pai dessa menina foi até onde Jesus estava para buscar ajuda, sabendo que a medicina, sabendo que os remédios, sabendo que todas as ferramentas humanas, físicas que ele usasse não resolveria. Jairo nos ensina que o problema não pode segurar a gente em casa, a gente tem que ir até Jesus. A gente tem que ir atrás. É por isso que você está aqui hoje, depois de um dia de trabalho. É por isso que você está aqui hoje, mesmo cansado. É por isso que tem gente aqui que veio do trabalho, tem gente aqui que pegou metrô, ônibus, trânsito, congestionamento. Tem gente aqui que passou um dia difícil no trabalho, mas todavia você está aqui, porque você está buscando uma intervenção de Deus. Você sabe que o que você está passando só Jesus pode resolver. Pastor Odilto, a Bíblia diz que quando Jairo vai até Jesus, Jairo implora que Jesus entre na sua casa. Jairo implora que Jesus entre na sua casa. Vou colocar aqui uma vírgula. Jairo estava na presença de Jesus, mas a morte estava na casa dele. Você deve conhecer alguém que vive um céu na igreja e um inferno em casa. Você deve conhecer alguém que, quando está na presença de Jesus, sorri, canta, se alegra, profetiza, mas em casa ele não tem essa mesma alegria. Jairo não queria só estar na presença de Jesus, ele queria que Jesus entrasse na sua casa. Ele queria que Jesus resolvesse o problema que estava na casa dele. E Jesus, bondosamente, fala com Jairo: eu vou na sua casa. Só que como Jesus estava acompanhado de uma multidão muito grande, não tinha como Jesus ir depressa. Então Jairo teve que conviver com a sensação que Jesus estava demorando. Quem já teve esse sentimento? Quem já teve? Ô, pastor, parece que Jesus está demorando. Jesus já podia ter resolvido isso. Jesus já poderia ter feito, já podia ter salvado, já podia ter curado, já podia ter aberto essa porta. E Jairo está tendo aquela sensação que está indo muito devagar. Jesus está indo ali, a multidão comprimindo Jesus, e Jesus indo devagar. Aí, para não ficar só nisso, vem uma mulher que está enferma há 12 anos, toca nas vestes de Jesus, e Jesus para. E Jesus, se tem hora que você tem a sensação que Jesus está demorando, tem hora que você tem a sensação que ele está parado. Meu Deus, Jesus, quem buscou primeiro, foi Jairo ou a mulher? Já teve essa experiência? Você faz 10 campanhas, o milagre não chegou, o irmão faz uma quinta, recebe. Espera aí, Jesus, quem buscou fui eu, quem está na fila, quem primeiro fez a oração fui eu fui atrás, a mulher, no caminho a mulher, e Jesus agora tem que ouvir a história da mulher. A mulher conta para Jesus uma história de 12 anos, e o Jairo ali, esperando, na expectativa, querendo que Jesus saia dali para ir para a casa dele. Jesus despede a mulher. Quando Jesus despede a mulher, Jesus vai chegando perto. Guarde isso. Jesus vai chegando? Jesus vai chegando? Grita: Jesus vai chegando? Nunca mais esqueça o que eu vou te falar aqui. Todas as vezes que o milagre estiver, tome cuidado.
Por quê, pastor? Quando Jesus estava chegando perto, vem um de dentro da casa de Jairo. Porque o inimigo é assim, irmão. Quando ele não se contenta de usar um de fora, quando usar um de fora não resolve, ele pega um de dentro. Porque a notícia de desmotivação, a notícia de dizer para Jairo, não incomodes o mestre, não ora, não adianta pedir, não adianta orar, você está incomodando, veio de onde? De dentro ou de fora? De dentro. Tem gente aqui que está fazendo campanha pela família, e quando chega lá, o próprio familiar desafia ele. Ah, essa campanha sua não vai dar em nada. Tem hora que outra pessoa que comunga da mesma fé que você tenta desmotivar você, mas como Jesus sabia que Jairo havia buscado, Jairo teve a paciência, o entendimento de ver Jesus abençoando a mulher, quando a notícia, pastor Odilto, vem de dentro da casa de Jairo e diz assim, não incomode mais o mestre, a tua filha está morta, a fé de Jairo balançou. É por isso que é bom ter Jesus por perto. Porque Jesus sempre vai ter uma palavra. Quando Jairo ouviu, não incomodes mais o mestre, a tua filha está morta, Jesus imediatamente olha para Jairo e diz, não temas, creia somente. Você consegue dizer isso para alguém? Não temas, creia somente. Levanta comigo as mãos que eu vou te ajudar. Segura aqui, as mãos levantadas aos céus. Pastor, me explica o que, que Jesus estava dizendo para Jairo. Jesus estava dizendo para Jairo, não acredite em notícia, não acredite em estatística, não acredite em decreto final, porque eu não dei a última palavra. Eles estão dizendo, não ore mais. Eles estão dizendo, não faça mais campanha. Eles estão dizendo, não vai mais atrás. Mas eu estou dizendo, creia. Mas eu estou dizendo, continua. Mas eu estou dizendo, creia somente, porque será salva. Jesus vem para contrariar o que o camarada estava dizendo. Aí Jesus, na hora que viu que o homem de dentro da casa de Jairo trouxe essa notícia, Jesus foi se aproximando da casa e diz o texto, e não permitiu, diga comigo, e não permitiu que ninguém o acompanhasse. Olha, irmão, olha que triagem, olha que peneira. Primeiro tem uma turma com Jesus, uma multidão com Jesus. Quando Jesus está chegando, Jesus diz, vocês ficam aqui. Eu não quero que ninguém me acompanhe, só vem comigo Pedro, Tiago e João. Então os curiosos não puderam entrar na casa, porque a multidão que estava com Jesus é os curiosos, eles queriam saber o que estava acontecendo dentro da casa. E Jesus vai fechar a porta da sua casa para os curiosos. O bisbilhoteiro quer entrar na casa para saber o que está acontecendo, quer entrar na casa para ficar olhando, quer entrar na casa para ficar medindo, quer ficar entrar na casa para dar dando nota. Jesus está dizendo, vocês não me acompanham, eu não estou indo para a casa de Jairo para observar o que tem lá dentro, eu estou indo lá fazer um milagre, fica aqui. Você está pronto para receber um milagre na tua casa? Diga glória a Deus. Jesus deixa de fora os curiosos. Quem Jesus deixa de fora? Aí diz assim, e ao entrar na casa, quando Jesus entra na casa, tem um outro grupo dentro da casa, o grupo dos que estão chorando. As carpideiras estão lá, cantando aqueles hinos fúnebres, aquele negócio. Aí quando chegar, todo mundo chorando, aí Jesus chega, vamos lá para a casa de Jairo comigo agora, eu e você. Pastor Adilto, quando Jesus entra na casa de Jairo, todo mundo chorando na sala, a entrada de uma casa é o banheiro? É o quarto? Quando você entra numa casa, você está onde? Na sala. Jesus está indo para a casa de Jairo. Quando Jesus entra, todo mundo está ali. É onde geralmente fica mesmo, o povo. Os irmãos sabem que hoje os corpos são velados, né, na capela, na igreja. Mas lá na minha terra, até hoje no interior, os corpos são velados na casa. E Jesus entra na sala e diz assim, ela não está morta. Por que vocês estão chorando? Ela não está morta, ela está dormindo. E diz o texto, está aqui, eu vou chegar lá. E riam-se dele, sabendo que estava morta. Quando Jesus diz, ela não está morta, ela está dormindo,
eles pararam de chorar e começaram a... Você já foi em algum velório para ver gente dando gargalhada? Como que alguém está derramando lágrima, prantear, é chorar em alta voz? Você imagina alguém chorando em alta voz, um segundo depois está dando gargalhada? Isso se chama falsidade. Qual que é o nome disso? O nome disso é dubiedade, duplicidade. Aí Jesus, a Bíblia diz que o grupo dos curiosos, Jesus não deixou? O grupo dos curiosos, Jesus não deixou? Mas o grupo dos falsos, Jesus mandou? Peraí. Os curiosos, Jesus não deixou? E os falsos, Jesus mandou? Levanta a mão direita assim. Pastor, qual é o milagre que vai acontecer na minha casa? Os curiosos não vão entrar? E os falsos vão ter que sair. Jesus vai tirar os falsos da sala. Quem acredita nesta palavra? Levante as suas mãos lá em cima para glorificar o nome do Senhor. Porque Jesus está dizendo: eu vou revelar quem é, eu vou revelar quem não é. E se tem alguma pessoa permeando tua vida, permeando a tua casa, se tem gente com falsidade, se tem gente com duplicidade, Jesus está dizendo: os curiosos não entram e os falsos saem. Tem gente que não vai sair da tua vida, tem gente que Jesus vai arrancar. Diga pelo menos para um irmão: Deus vai tirar os falsos da sala. O negócio é esse: está chorando, daqui a pouco está rindo, está falando bem, daqui a pouco fala mal, está te abraçando, daqui a pouco te apunhala, está dando tapinha nas suas costas, daqui a pouco... Não, Jesus está dizendo: Jairo, você pediu para me entrar na sua? Então tá bom, se eu estou entrando na tua casa, eu vou resolver o problema da sua casa, e eu vou começar pela sala, eu vou selecionar seus amigos, eu vou selecionar quem entra na tua casa, eu vou selecionar quem entra na sua vida, eu vou selecionar seus relacionamentos. Você acredita nisso? Tem gente que está fazendo mal para você, tem gente que está fazendo mal para a tua casa, tem amizade que não é saudável, tem gente permeando a tua vida que não deveria estar. E Jesus está dizendo: os curiosos ficam do lado de fora, e os curiosos não entram e os falsos saem. Vamos lá. Quando Jesus põe os falsos para fora, ele já está na casa. Diz o texto que ele já está na casa. Eu estou conjecturando para os irmãos entender. Eu imagino que Jesus está na sala. Aí ele tem que ir para onde a menina está. Se ele tem que ir, então ele está saindo da sala, sim ou não? A menina está deitada. Quem está deitado está onde? Onde? Aí Jesus vai, sai da sala e vai para onde? Você não pediu para Jesus ir na tua casa? Primeiro Jesus segura um grupo lá fora para não entrar. Aí Jesus entra e põe um grupo para sair. Agora que a sala, o problema da sala está resolvido, Jesus vai para o quarto. E quando Jesus vai para o quarto, Jesus só leva quem está com ele. Está escrito aqui. Quem estava com ele? Diga comigo. Pedro. Vamos lá? Lá em Lucas diz que entrou Pedro, Tiago e João, o pai e a mãe da menina. O pai e a mãe é a família. O pai e a mãe é quem? Pedro, Tiago e João é o ministério. Pedro, Tiago e João é quem? Então quem entrou no quarto foi Jesus, o ministério. É por isso que tem família dando errado. Porque problema de quarto não pode entrar todo mundo. Problema de quarto, quem pode entrar é só Jesus, o ministério e a família. Mas você fica com esse bocão aí contando seus problemas para todo mundo? Fica contando sua vida particular para os outros? Fica deixando quem não tem aptidão, não, quem não tem direito de entrar no quarto, entrar no quarto? Problema de quarto é problema de família. É problema particular. Aí quando Jesus entra no quarto, entra só Jesus, o ministério e a família. Quando Jesus, Pedro, Tiago e João, pai e a menina, entram no quarto, eles ficam esperando lá fora. Os curiosos continuam lá, porque é curioso, irmão. Ele só não entra, mas também não vai embora, não. Você está achando que ele vai embora? Ele fica de longe assim, ó. Ele quer saber o que vai acontecer. Os falsos estão envergonhados
porque Jesus revelou quem eles eram. Agora Jesus entra no quarto. Sabe quem está no quarto? A morte. Eles tinham rido de Jesus, eles estavam rindo de Jesus, porque tem coisa que Jesus fala que os incrédulos acham graça. Porque eles sabiam que a menina estava morta. E Jesus disse que não estava morta, Jesus disse que estava dormindo. Porque o que para você acabou, para Jesus pode estar só começando. O que para você não tem jeito, para Jesus ainda vai ser algo ainda extraordinário. Levanta comigo assim as suas mãos aos céus. Jesus te trouxe aqui essa noite para te dizer isso. Eu não vejo como os homens veem. Eu não enxergo como os homens enxergam. E o que está morto para você, para mim, pode estar só dormindo. O que acabou para você, para mim, pode estar apenas começando. E Jesus está dizendo, eu não vou resolver através da tua ótica. Eu vou resolver através da minha. E Jesus está enxergando tudo diferente. Quando Jesus entra no quarto, a menina está humanamente morta em cima da cama. E Jesus resolveu que vai entrar no quarto, porque ele já resolveu o problema da sala. Pastor, o que que Jesus vai fazer no quarto? Jesus vai tirar a morte do quarto. Diga para o teu irmão assim, Jesus já passou pela sala. Não, diga para ele mesmo, pode dizer para ele, pode pôr na minha conta essa aí, diga para ele assim, agora ele vai para o teu quarto. A morte vai ter que sair do quarto, porque a vida vai entrar lá. A frieza vai ter que sair do quarto, porque o fogo vai entrar lá. Levanta suas mãos para glorificar o nome de Jesus. Você acredita em palavra profética? Jesus está dizendo, eu estou resolvendo o problema de quarto aqui hoje. Eu vou restaurar famílias aqui hoje. Eu vou restaurar relacionamentos aqui hoje. Eu vou restaurar matrimônios aqui hoje. A morte vai sair do quarto. A confusão vai sair do quarto. A divisão vai sair do quarto. A contenda vai sair do quarto. A guerra vai sair do quarto. A frieza vai sair do quarto. Porque Jesus disse, você pediu para me entrar na tua casa e eu estou passando em revista. Já passei pela sala, estou entrando no quarto. E a morte, a frieza, a guerra, a contenda, a divisão vai ter que sair do quarto, porque a vida entrou lá. Pode aplaudir a Jesus? Jesus entra no quarto. Jesus está precisando entrar no quarto de algumas pessoas. Falo ou não falo, hein? Pastor, por que que Jesus tem que entrar no quarto? Porque tem hora que a gente finge na sala. Porque na sala dá para fingir. Só não dá para fingir no quarto. Aí na sala a gente chama de amor. Na sala a gente abraça. Na sala quem olha pensa, eita família, ninguém briga. Que homem doce, que mulher amável, na sala. Só que Jesus está olhando para o quarto. E Jesus disse assim, eu tenho que resolver o problema do quarto, para ninguém precisar ficar sorrindo, estando triste. Fingindo amar, fingindo estar feliz, fingindo estar bem. Você não pediu para Jesus entrar na tua casa? Jesus resolve o problema da sala e agora entra no quarto para tirar a morte do quarto. Não, o que eu estou dizendo aqui agora é uma profecia. Eu sinto Deus nas palavras que eu estou dizendo. Libere essa palavra na vida de alguém agora, dizendo para ele, a morte vai sair do quarto. Tem divórcio que vai ser cancelado. Tem família que vai ser restaurada. Deus vai erguer uma bandeira de paz naquela casa. Diga glórias a Deus por isso. A paz vai reinar no teu lar. A paz vai reinar na tua casa. A tua casa vai ser casa de bênção, como já é casa de bênção. Mas Deus vai acrescentar as bênçãos lá. Agora, sabe o que eu acho interessante em Jesus? É que quando Jesus vai para o quarto, Jesus não leva todo mundo. Porque Jesus não resolve problema particular publicamente. Jesus sabe tratar. E Jesus vai para o quarto, só a família e o ministério.
Jesus vai colocando os pingos no i lá no quarto. A morte está aqui, a frieza está aqui, eu tenho que mandar elas embora. Aí Jesus vai até a cama e diz: menina, a ti te digo, levanta-te. Imediatamente. Vou repetir. Imediatamente. Quando Jesus liberar a palavra, quando Jesus determinar a bênção, ela não vai vir às prestações, ela vai vir imediatamente. Porque quando ele fala, tem que acontecer. A sua palavra corre velozmente. Diga glórias a Deus, porque Deus é poderoso. A Bíblia diz que a sua voz é cheia de majestade. Imediatamente a menina se levantou. Jesus ainda está no quarto. A menina já levantou. O milagre já aconteceu no quarto. Sim ou não? Sim ou não? Os curiosos estão sabendo? Não. Porque o curioso vai ser o último a saber. É. Jesus está trabalhando com a porta fechada. Jesus está trabalhando com a porta fechada. A menina levanta lá fora aquela expectativa. Será que o enterro vai ser em qual cemitério da cidade? Gente, como que Jairo vai aguentar um baque desse? Eu estou aqui esperando, eu não vou embora, eu vou fazer campana aqui. Eu só saio daqui quando eu souber o que, que aconteceu. Aí quando a menina levanta, Jesus disse assim, olha. Olhou para o pai e para a mãe da menina e disse assim: eu ordeno que vocês dêem de comer para essa menina. O de comer fica onde na casa? Onde? Então me ajude aí, meu irmão. Jesus passou pela sala, passou pelo quarto e está indo para a cozinha. Agora Jesus está indo para a cozinha. O bolo fica onde? O refrigerante, a picanha, o churrasco. É por isso que Jesus não começa pela cozinha, porque Jesus não vai deixar a festa acontecer com falsidade na sala e com morte no quarto. Não. A alegria tem que ser verdadeira. Jesus não vai te dar uma festa falsa, uma festa mentirosa, uma alegria mentirosa. Quando a alegria chegar, ela vai ser verdadeira, ela vai ser plena. Levanta tua mão e dá um grito de glórias ao nome do Senhor. A dispensa fica geralmente na cozinha ou ao lado da cozinha. Eu quero liberar uma palavra sobre a tua vida aqui. A provisão de Deus está chegando. Não, eu vou melhorar o que eu estou dizendo aqui agora. Sabe o que Jesus está dizendo? Jesus está dizendo que o velório da menina estava marcado. Agora o que está marcado não é o velório. O que está marcado é o culto de ação e graça. A morte da menina estava sendo anunciada. Mas o que está sendo anunciado agora é o testemunho do milagre que está acontecendo dentro daquela casa. Quem está preparado para marcar o dia e a data do culto aqui? Você crê que dentro de dias o teu testemunho vai estar sendo contado aqui neste altar? Diga para o teu irmão assim: quando tiver festa, me chama, irmão. É. Por isso que na festa de crente tem que orar para comer. A gente não ora só para santificar o alimento, a gente ora para dar para todo mundo, irmão. Senão não dá. Jesus diz assim: dá de comer para ela. Porque Jesus não vai resolver só o problema da sala. Jesus não vai resolver só o problema do quarto. Jesus vai na dispensa. Jesus cuida da geladeira. Jesus cuida do armário. Você crê nisso ou não? Não, eu vou perguntar. Eu estou com fé aqui hoje, irmão. Eu estou crendo aqui hoje no que eu estou pregando para me viver isso dentro da minha casa. Eu acredito na pregação. Eu acredito em milagre. Quando alguém vê a senhora sorrindo na cozinha com um bolo na mão, porque na tua festa, lá em Minas Gerais tem um, não sei, pode falar, será? Tem um refrigerante chamado Picolino. Você compra um chiclete e ganha uma garrafa de 2 litros. Na tua festa não vai ter isso não, irmão. É coca, quate. Olha teu irmão e diga pra ele: vai ter uma festa na tua casa. Diga pra ele assim: mas vai ser sem falsidade na sala e sem morte no quarto.
casa abençoada, casa resolvida, casa cheia de bênção. Jesus atendeu o teu pedido e ele disse: eu vou entrar na sua casa, eu vou resolver o problema da sua casa. Agora, quando Jesus abre a porta do quarto, eles têm que voltar para a sala. Só que quando eles voltam para a sala, o problema do quarto está resolvido. Agora os irmãos perceberam que é voltando. Quando Jesus vai, ele vem de fora, entra na sala, passa pelo quarto e vai para a cozinha, e dá ordem na cozinha. Agora Jesus está voltando. Quando Jesus sai com eles, eles têm que voltar para a sala. Só que agora eles não voltam sozinhos. Quem entrou foi Pedro, Tiago, João, o pai e a mãe da menina e Jesus. Agora está saindo Jesus, o pai e a mãe da menina, Pedro, Tiago e João e a menina. Porque a ida vai ser de um jeito, mas a volta vai ser de outro. A entrada vai ser de um jeito, a saída vai ser de outro. Você pode dar glória a Deus pela palavra? Vai ter tanta paz dentro da tua casa. Vai ter tanta paz dentro da tua casa. Vai ter tanta presença de Deus na tua casa. Que as pessoas vão entrar dentro da tua casa e vão dizer: eu sinto Deus na sua casa. As pessoas vão entrar na tua casa e vão dizer: eu sinto Deus nesse lugar. Agora a menina está viva. As carpideiras estão dispensadas. Agora tem que chamar outro grupo. Porque nas festas tinha um grupo para tocar, no velório tinha outro. Então o grupo do velório está demitido. As carpideiras não tem mais hino para cantar, porque Jesus resolveu que não é velório, é festa. Jesus resolveu que não é derrota, é vitória. Você recebe essa palavra? E o que era para terminar em tristeza, terminou em alegria. E o que era para terminar com velório, terminou com festa. A alegria tomou conta da casa de Jairo. A frieza saiu, a guerra saiu, a morte saiu, o problema saiu, a enfermidade saiu. Os falsos saíram, os curiosos não entraram. Porque hoje Deus está dizendo: eu estou liberando uma bênção para a sua casa. Quem recebe uma bênção para a sua casa? Fica de pé comigo, por favor. Vou orar com vocês. Pastor, estou precisando de um milagre na cozinha. O negócio está apertado. A luta financeira está grande. Faz tempo que a gente não parte um bolo lá. Jesus vai passar na sala, vai entrar no quarto e vai liberar uma ordem para a cozinha. Uma providência de Deus, uma provisão de Deus, uma bênção de Deus vai te alcançar. E Jesus te trouxe aqui hoje para te dizer que o que está morto para os outros, para ele só está dormindo. Talvez entrou alguém aqui hoje dizendo assim: vamos no culto buscar uma resposta, se é para a gente colocar um fim, porque nosso casamento morreu. E se Jesus dizer que ele só dormiu? Deixa Jesus entrar nesse quarto. Deixa Jesus entrar nessa causa. Eu respeito muito, muito. Todas as vezes que eu prego, para mim é como se fosse a primeira vez ou a última vez. Eu nunca prego, ou nunca preguei na minha vida durante todos os anos que eu prego, eu nunca prego assim dizendo: ah, é comum, é normal. Não. Eu respeito muito as pessoas. Tem gente aqui que veio doente. Tem gente que veio deprimida, tem gente que veio feliz, tem outro que veio triste. Tem gente que veio de perto, mas tem gente que vem de longe. Tem gente que veio a pé. Tem gente que vem na chuva, no sol, no calor, no frio. É impossível Deus não honrar isso. Jairo largou tudo e correu até Jesus. Ô Jesus, entra lá. Só o Senhor pode resolver o problema daquela casa.
Se o Senhor não resolver o problema daquela casa, vai ter morte no quarto. Vai ter problema na sala. Vai ter ausência de provisão na cozinha. Mas se o Senhor entrar lá, o problema da casa vai ser resolvido. E como você pediu, Jesus ouviu. Como você pediu, Jesus atendeu. Para alguns chegaram mais rápido, para outros estão tendo a impressão que está demorando um pouco, mas Jesus está indo. Jesus está a caminho. Não desista, o milagre vai acontecer. Creia somente e ela será salva. Tem hora que Jesus não quer que você faça mais nada a não ser crer. Então levanta a mão e diga: eu creio. Vamos orar? Mas antes da oração, pastor, eu preciso fazer o que Jairo fez. Eu preciso, para Jesus entrar na minha casa, Jesus precisa entrar na minha vida. Porque tem gente que já tem Jesus na vida. E ele quer que Jesus resolva o problema da casa. Mas tem gente que quer que Jesus resolva o problema da casa sem aceitar Jesus na vida. Ouvir a palavra é bom. Vir a campanha é bom. Mas melhor do que isso é fazer uma aliança com Deus. É voltar para Jesus. É aceitar a Cristo como teu Salvador. Você sabia que essa atitude pode mudar tudo na sua família? Tudo na sua trajetória? Tudo na sua vida? Tem pessoas que entrou aqui hoje que a família está por um fio, a família está cheia de problemas, a vida está cheia de problemas. E Jesus quer entrar na sua vida. Jesus quer entrar na sua história. E através da sua vida, Jesus vai mudar muita coisa dentro daquela casa. Você não pode ficar distanciado, parado, sem congregar. Não. Você não pode ficar desviado do evangelho, afastado da igreja. Você não pode ficar vindo à igreja, somente vindo à igreja, sem tomar uma atitude. Não, você precisa entregar a tua vida a Cristo. Algumas coisas dependem disso. E eu quero fazer o apelo aqui para me orar com vocês. Onde está a primeira pessoa? Pastor, eu entendo, e entendi hoje também, porque Jesus ministrou ao meu coração, que muita coisa vai mudar naquela casa, quando muita coisa mudar na minha vida. Então eu vou dar uma oportunidade de Deus mudar as coisas através de mim. Eu vou voltar para Jesus agora. Eu vou ser um instrumento de Deus para minha família, para minha geração. Onde tem uma vida para Jesus? Está aqui. Já tem aqui um servo de Deus tomando essa atitude. Onde está a segunda pessoa? É só você levantar e vir para o altar. Sou eu, pastor. É através de mim. Eu vou levar Jesus para casa hoje. Onde está você que vai entregar sua vida a Cristo, fazer uma aliança com Deus? Onde está você? Pode sair do teu lugar e vir, eu te espero. Pode descer da galeria, eu te espero. Tem um minuto aqui para te esperar. A morte vai sair do quarto. Deus vai restaurar a tua família. Deus vai restaurar a tua casa. Deus vai restaurar a tua vida, meu irmão. Pode vir. Isso, filhão. Filhos e filhas de Deus vindo e reconhecendo. Preciso tomar essa atitude. Eu preciso chegar no altar. Tem coisas que só vão mudar quando eu mudar. Venha. Tem algumas pessoas chegando. Pode vir, eu te espero. Tem mais alguém chegando? A hora é agora. O momento é esse. Você não caiu de paraquedas aqui nesse culto, não. Jesus te trouxe aqui. Jesus te trouxe aqui hoje para firmar uma aliança com a tua vida. Você vai sair daqui hoje cantando: entra na minha casa. Entra na minha vida. Venha. Que coisa linda, irmãos. É quando uma pessoa reconhece: eu preciso. Vamos orar? Nós vamos orar por eles.
Vamos orar pela nossa família. Diga para alguém que está do teu lado assim: os curiosos não vão entrar, os falsos vão sair, a morte vai sair do quarto e a provisão vai chegar na cozinha. Pode aplaudir ao Senhor. Vamos primeiramente orar pelos nossos irmãos. Pai, nós te agradecemos pela vida de todos os teus filhos que tomam esta decisão hoje. Eles querem um milagre na família e eles estão permitindo que esse milagre comece a partir da vida deles. Muda a história desse lar, desta casa, desta geração, desta família. Porque nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andarão mais segundo a carne, mas segundo o Espírito. Quem tentará acusação contra os escolhidos de Deus? Se Deus os justifica, quem os condenará? Pode levantar suas mãos aos céus. Pai, abençoa todas as famílias. Abençoe, Senhor Deus, a casa de cada um dos meus irmãos, os que estão perto, os que estão longe. Abençoe a geração, a posteridade dos meus irmãos. Proteja a casa dos meus irmãos, Senhor Deus, que nenhuma praga entre nesta tenda, que ele não venha temer o terror noturno, nem a seta que voa de dia, nem a peste que anda na escuridão, nem a mortandade que assola o meu dia. Poderá cair 1.000 de um lado, 10.000 do outro, ele não será atingido. Aquela casa será uma casa de bênção, uma casa de paz, uma casa de saúde, uma casa de prosperidade. Que a bênção do Senhor que enriquece e não acrescenta dores seja sobre a vida de todos os meus irmãos. E todos digam: vocês que estão aqui no altar, sejam bem-vindos à família de Deus. Deus vai mudar a história da família e da casa de vocês. Obrigado, pastor Odil. Amém, que assim seja. Queridos, vocês que estão aqui na frente, nós queremos oferecer para você nessa noite um presente dessa igreja, que é o Evangelho de João, numa encadernação especial, e também um livro do nosso pastor, que é um presente, né, uma celebração dessa noite. Por favor, eu queria que você nos desse 2 minutinhos para a gente te dar esse presente, se possível, anotar o seu contato, para podermos estar orando por você. Só acompanhar esse irmão que está ali na... Isso, pessoal, aqui por aqui, pela minha direita. Queria que a igreja desse um aplauso por essas vidas aí preciosas. Maravilha. Glória a Deus. O casal Edilberto da Silva e a Júlia Souza Moreira estão solicitando a bênção das alianças de noivado, casamento no dia 17/6. Por favor, casal, vem aqui. Edilberto e Júlia. Estende a mão para cá, vamos abençoar o casal. Senhor, aqui está o Edilberto e a Júlia. Eles estão assumindo hoje um compromisso para logo, logo assumir um compromisso maior, que é o casamento, Pai. Um propósito do Senhor para a vida do ser humano, Pai. O Senhor diz: não é bom que o homem esteja só. Tua palavra diz que Deus faz com que o solitário viva em família. Que eles possam cumprir esse propósito, ó Pai. Ó Deus, de se unirem, ó Deus, formando uma família. E que o Senhor os abençoe, abrindo portas para que eles possam honrar esse compromisso que eles estão assumindo agora. E que eles possam honrar também aquele compromisso maior que eles vão assumir no casamento. Ó Deus, nós pedimos a tua bênção e abençoamos esse casal no teu nome. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Muito bem, irmão. Você foi abençoado nessa noite. Você recebeu essa palavra.
Então pode gerar uma expectativa no seu coração que Jesus vai entrar na sua casa e vai fazer um milagre na sua família. Você crê nessa palavra nessa noite? Graças pela vida do pastor Moisés. Deus continue usando e abençoando de maneira poderosa. Amém? Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guarde, que o Senhor te leve em paz ao teu lar, que você tenha uma noite de um sono tranquilo, um sono reparador, que amanhã seja uma sexta-feira extraordinária, sobrenatural, que Deus te surpreenda, que o Senhor te traga respostas para a tua vida e que ao sair daqui, ao passar pelos caminhos que você tiver que passar, você não sofra nenhum acidente, você seja guardado pela mão do Senhor, conforme o pastor falou aqui, que o anjo do Senhor se acampe ao teu redor e te guarde, te livre, que nenhum mal te suceda, que praga alguma chegue à tua casa, porque está escrito que 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Que o grande amor de Deus, o nosso amado Pai, a graça bendita e salvadora do Senhor Jesus Cristo, a comunhão e as consolações do doce Espírito Santo sejam sobre todos que amam e que esperam a vinda de Jesus. Hoje e sempre, todos dizem amém. Que Deus te abençoe, vá em paz. Até domingo, na Santa Ceia do Senhor. E eu te espero aqui também na quinta-feira que vem. Vida. Pode não estar nas enciclopédias dos homens, mas tem um lugar que se tu procurar, tu vai achar. Procura aqui que você acha. Procura aqui que você vai achar. Quando a glória vai na frente, ei, cadeia quebra, cadeado arrebenta, demônio sai, porque não é você, mas é o Deus que opera em você. Paz de Cristo, gente, tudo bem? Eu sou o Júnior. E eu sou a Júlia. E nós somos do Connect, Juventude da ADVEC. Nós temos alguns convites para fazer para você. Todos os sábados nós nos reunimos aqui na rua Montevidéu 900 às 19 horas. Isso, e ao terceiro sábado de cada mês nós temos o Strong, que é o culto da nossa juventude junto com os nossos adolescentes. E ainda nós temos o E-Groups, que é a nossa EBD especial. Nós temos alguns times para você fazer parte também. Como dança, teatro, mídia.
Nos siga nas nossas redes sociais para ficar por dentro disso tudo. @ConnectADVEC. E ainda esteja por dentro do nosso site oficial, isso, que é advec.org, para você ficar ciente de tudo o que acontece na nossa igreja. Vem viver o sobrenatural de Deus para a sua vida junto conosco. Vem! Vem. A paz de Cristo para todos, eu sou o pastor Danilo Albrilli. E eu sou Mônica Albrilli. Lideramos o Departamento de Família da ADVEC. E nós temos um convite para você. Venha fazer parte das atividades do nosso departamento, que são importantíssimas para a edificação de nossas famílias. Nós temos o culto da família, é uma palavra direcionada para você pai, para você mãe, para você filho, avô, avó. Nós temos também a escola de pais, também com uma palavra direcionada a você papai, a você mamãe. E temos também o encontro dos casais vitoriosos, palavra direcionada para casais, para edificação da sua casa. Além disso, durante o ano nós temos cursos importantíssimos para edificação da família, que é o curso de casais vitoriosos, que é realizado aqui todos os anos aqui na nossa igreja, além do curso de noivo para você que está se preparando para casar. E ao final do ano, encerramos o ano com um casamento coletivo para todos aqueles que querem ter a oportunidade de casar no religioso. Será uma bênção para sua família. Para mais informações, nos siga nas nossas redes sociais, Facebook e no Instagram, @família_ADVEC. Venha ter uma família vitoriosa. Faça parte de nossas atividades. Deus abençoe. Vem estar conosco. Fala galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Samuel, faço parte do Interligados. E eu sou a Anne, faço parte dos Interligados também. E hoje nós estamos aqui para apresentar algumas programações do nosso departamento para vocês. Começando com a nossa segunda diferente, que é o culto de adolescentes aqui da ADVEC, às 19 horas no tempo auxiliar. E seguindo a nossa programação, toda sexta-feira nós temos a nossa reunião de galeras lá no Templo Auxiliar, às 7 horas. Você quer fazer parte de alguma galera, nós temos a banda, temos o teatro, temos a mídia. Então você que quer fazer parte, só cola com a gente toda sexta-feira. E todo terceiro sábado do mês nós temos o nosso Stronger, que é o nosso culto do Interligados com o Connect. Você quer fazer parte, é só chegar aqui no Templo Sede, às 7 horas da noite. E não menos importante, nós temos no domingo, às 9h30 da manhã, a EBD, com classe especial para todos os adolescentes. E para você ficar por dentro de mais informações, é só você entrar lá no nosso Instagram, @interligados_ADVEC. Venha fazer parte da nossa galera. Tchau. Tchau.